Boa tarde. Olá, galerinha do meu canal. No vídeo aula de hoje, eu vou ensinar para vocês a estar fazendo este mega quadradinho em crochê. Se está chegando no canal, seja bem-vindo ao canal Milha Artesanato Crochê. Inscreva-se no canal, ative o sininho para mais notificação. Deixe seu joinha. E não esqueça de estar deixando seu like. Os materiais que eu usei para estar fazendo este quadradinho em crochê, eu usei a linha na cor rosa e verde. Mas vocês também podem estar usando outras cores. Vai ficar sob sua preferência. Vamos agora ao passo a passo. Não esquecendo da agulha para crochê. A tesoura para fazer o remate. Vamos agora para o passo a passo desta linda peça em crochê. E fazer que é 14 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vou contar aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na oitava corrente, você vai fazer um ponto alto. Um ponto alto. Duas correntes. Pulo duas correntinhas no ponto de base e vou fazer aqui um ponto alto. Um ponto alto. Duas correntes. E aqui eu vou fazer um ponto alto. Pulo. Dois pontos altos, duas correntinhas no ponto de base e faço um ponto alto. Vou fazer três correntes que equivalem a um ponto alto. Um, dois, três. Três. Duas correntes para virar. Vou fazer um ponto alto. Dois pontos altos. Duas correntes. Um ponto alto, duas correntes, vou contar aqui, uma, duas, três, na terceira corrente eu faço um ponto alto, viro meu trabalho, vou fazer cinco correntinhas, uma, duas, três, três que equivale a um ponto alto e duas para virar, fazer um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, venho aqui, uma, duas, três, na terceira corrente eu faço um ponto alto, viro meu trabalho novamente, faço aqui, uma, duas, três, três correntes que equivalem a um ponto alto, duas para virar. Vou fazer um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, na terceira corrente vou fazer um ponto alto. Fiz aqui um ponto alto, ficando assim. Irei fazer três correntes que equivalem a um ponto alto. E fazer um ponto alto, dois pontos altos, dois, três, quatro pontos altos. Quatro. Um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos.
fazer um ponto alto, dois, três, quatro. Fazer aqui dois pontos altos, um, duas, dois pontos altos. Vou fazer três correntes e vou fazer aqui mais dois pontos altos, um ponto alto, dois, pontos altos, dois, três, quatro pontos altos. Fazer um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos. Vou fazer aqui dois pontos altos, um ponto alto, dois pontos altos, três correntes. Aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, um ponto alto, dois pontos altos, dois, três, quatro pontos altos, um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos. Fazer um ponto alto, dois pontos altos, dois, três, quatro pontos altos. Faço um ponto alto, dois pontos altos, três correntes. Aqui tento fazer um ponto alto, dois pontos altos, dois, três, quatro pontos altos, um ponto alto, dois pontos altos, três, aqui dentro eu faço quatro, o quatro pontos altos. Eu vou fazer aqui mais dois pontos altos, um, vou fazer três correntes, uma, duas, três. Aqui na terceira correntinha eu vou fazer um ponto baixo, baixíssimo, e vou arrematar. Venho aqui com a linha na cor verde e vou fazer aqui um ponto baixo. Eu vou aqui tá amarrando. Vou fazer três correntinhas aqui que vale um ponto alto. Uma, duas, três. Mais duas para virar. Pulo uma correntinha, na próxima eu faço um ponto alto. Duas correntes. Pulo uma, na próxima eu faço um ponto alto. Faço duas correntes. Pulo uma, na próxima eu faço um ponto alto. Duas correntes. Pulo uma, na próxima eu faço um ponto alto. Duas correntes, na, pulo uma, na próxima eu faço um ponto alto. Aqui eu vou fazer duas correntinhas. Aqui dentro um ponto alto.
duas correntes, no mesmo espaço eu faço um ponto alto. Fazer duas correntes, pulo uma correntinha, na próxima faço um ponto alto. Ficando assim. Duas correntes, pulo uma correntinha no ponto de base e faço um ponto alto. Duas correntes, pulo uma correntinha no ponto de base e faço um ponto alto. Duas correntes, pulo uma, venho, faço duas correntes, pulo uma correntinha no ponto de base, na próxima faço um ponto alto. Faço duas correntes, aqui dentro vou fazer um ponto alto. Fica assim. Fazer aqui uma, duas correntes, e aqui dentro vou fazer um ponto alto. Duas correntes, pulo uma correntinha do ponto de base, e na próxima faço um ponto alto. Vou fazer assim por toda a volta. E volto com vocês. Cheguei aqui o final da carreira. Faço duas correntes. Aqui conto uma, duas, na terceira faço um ponto baixíssimo. Aqui dentro faço outro baixíssimo. E vou fazer três correntes, que equivale a um ponto alto. Um ponto alto. Dois. Três pontos altos. Cada espacinho eu vou fazer três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Um ponto alto. Dois, três. Um ponto alto. Dois, três, um ponto alto, dois, três, um ponto alto. Dois pontos altos. Três pontos altos. Vou fazer um ponto alto. Dois pontos altos. Duas correntes. E aqui dentro vou fazer dois pontos altos. Trabalhando ponto alto, três pontos altos em cada pecinha dessa aqui. Três pontos altos em cada pecinha. Aqui esse espacinho, dois. Três. Dois. Três. Ando assim. Vou fazer por toda a volta e volto aqui com vocês. Cheguei aqui no final da carreta. Vou fazer aqui mais três pontos altos aqui nesse espaço. Um ponto alto. Um ponto alto. Dois, três pontos altos.
na terceira corrente eu faço um ponto baixíssimo. Irei fazer aqui o remate e vou novamente usar a linha na cor rosa. Venho aqui com a linha rosa . Faço três correntes, uma, duas, três, que equivale a um ponto alto, duas correntes, vou colocar uma correntinha no ponto de base, faço um ponto alto. Pulo uma correntinha, no próximo faço um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente. Eu pulo uma correntinha, no próximo faço um ponto alto e uma corrente de espaço. Faço um ponto alto, uma corrente de espaço, e aqui eu faço um ponto alto. Aqui eu vou fazer uma, duas correntes. Nessa aqui, nessa lateral. Faço uma corrente, pulo uma correntinha no ponto de base, e na próxima eu faço um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pulo uma correntinha no ponto de base e faço um ponto alto. Vou fazer por toda a minha carreira. Ficando assim. E volto aqui. Com vocês. Cheguei aqui no final da carreira. Na terceira corrente eu faço um ponto baixíssimo. E aqui dentro vou trabalhando com pontos baixos. Um, dois pontos baixos. Em cada espacinho eu vou fazer dois pontos baixos. Cada espacinho eu faço dois pontos baixos. Vou contornar com pontos baixos aqui, o espacinho dos quatro. Dois. Aqui dentro eu vou fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Nesse leque aqui de dois pontos altos separado por duas correntes. Próximo quadradinho, dois pontos baixos. Assim. Se está chegando agora no meu canal, seja bem-vindo ao meu canal, Miri Artesanato Crochê. Se não é inscrita, inscreva-se no canal. Deixe seu joinha. Não esquecendo de estar ativando o sininho para mais notificação.
E não esqueça de estar deixando seu like. Aqui eu vou fazer 4 pontos baixos. 2, 3, 4. No próximo, aqui eu vou fazer 2 pontos baixos. Ajustamos aqui. Eu vou fazer por toda a minha volta e retorno aqui com vocês. Cheguei aqui ao final da carreira. Venho aqui nesse ponto baixo e vou fazer um ponto baixíssimo. E agora eu vou estar arrematando aqui a minha peça. Aqui está meu mega quadradinho em crochê. Espero que vocês tenham gostado do passo a passo e até a próxima aula. Não se esqueça de estar deixando o seu joinha e ativando o sininho.